O meu começa primeiro do que todo, eu tenho que ajeitar minha guia, minha coisa aqui. Eu tô deitando todo mundo nessa merda. Colocou essa roupa escrota, credo, tá toda muito feia. Acho que ia colocar por isso. Não. Tô muito boa. Me deram capão, mano. Olha a mulher bem aqui. Tava nem vendo essa merda. Mentira, o cara tava no curtir. A pessoa que o cara não sabe jogar. Acho que quando eu pegar a calça de carro, quer dizer que eu ia jogar. Tá bugando! Bugando! Caramba! Como ele me deitou se tu tava atrás do gel, mano?